A Secretaria de Administração Penitenciária gastou mais de 200 milhões de reais com a gestão privada nos presídios amazonenses. A principal terceirizada do setor recebeu por mês 4 mil reais por cada preso, o valor que é o maior pago em todo o país. Em um ano marcado por revoltas e chacinas no sistema prisional do estado do Amazonas, a Secretaria de Estado de Administração Penitenciária pagou 174 milhões à terceirizada Humanizare, gestão prisional privada. E ainda, segundo a pasta, faltam pagar os dois últimos meses referente a 2019. Outro setor que possui um grande déficit é o sistema penitenciário. Em 2019, o estado investiu mais de 200 milhões de reais em empresas terceirizadas, como, por exemplo, a Humanizare, que cobra 4 mil reais mensal por cada preso, valor que deve ser revisto, já que os próprios internos fazem as manutenções nos presídios. Mas, segundo o secretário do sistema prisional, o estado não tem autoridade para escolher a empresa. O estado, a gente não pode escolher a empresa que vai participar, né? Existe um processo licitatório, existe uma legislação que rege isso. Existem apenas 8 empresas habilitadas a participar desse processo, tá? Com certeza todos irão participar e aí nós vamos ver quem vai dar o menor valor, que vai ser valor e técnica, né, e qualidade na prestação desse serviço. A outra empresa que presta serviço para o sistema prisional do Amazonas é a Reviver, que recebeu no ano passado mais de 32 milhões de reais e teve o contrato renovado até fevereiro deste ano. Imagens de câmeras de segurança mostram o assalto em um mercadinho lá no bairro da Glória, zona oeste aqui de Manaus. O assaltante não se intimidou nem um pouco e agiu de cara limpa mesmo diante das câmeras de segurança. Ele rendeu o caixa do estabelecimento. Vamos ver. O assaltante entrou no mercadinho se passando por cliente. Ainda chegou a pedir linguiças no açougue, mas acabou rendendo com um revólver calibre 38 o funcionário que estava no caixa. Dois celulares e o dinheiro do comércio, R$ 300 em espécie, foram levados. O assaltante estava com um comparsa que pilotava uma moto de cor preta e placa não identificada. Ele dava cobertura ao criminoso. O assaltante tem uma tatuagem do lado direito do pescoço com a inscrição MÃE. As imagens das câmeras de segurança do estabelecimento devem ajudar a polícia nas investigações. Uma mulher foi presa depois de deixar as duas filhas de 7 e 4 anos de idade trancadas, sozinhas em casa. O local pegou fogo. Segundo moradores, a mulher saiu para comprar pão e só voltou 3 horas depois. As crianças escaparam por pouco. Ninguém informou sobre a responsabilidade do pai das meninas. O caso aconteceu na manhã deste último domingo no bairro Lírio do Vale, zona oeste de Manaus. O incêndio foi percebido pelo filho da proprietária aqui da vila, que passava pela frente do portão e viu a fumaça saindo deste último imóvel. Ele entrou e começou a chamar os demais moradores para conter as chamas. As crianças, uma de 7, uma outra de 4 anos, segundo os populares, estavam em cima de uma cama pedindo socorro. Este morador, que preferiu não aparecer, conta que as crianças estavam trancadas no quarto e foi preciso arrombar a porta e a janela para conseguir tirá-las do local. Aí quebramos a porta, minha mulher tirou a minha menina, pegou a menina, aí começamos a jogar água, água, água. A dona da vila, que também preferiu não mostrar o rosto, disse que a mãe das crianças havia saído para comprar pão e voltou 3 horas depois, quando as chamas já haviam sido contidas. Ela me falou que ela foi comprar um pão de manhã. E lá ela ficou conversando com a irmã dela, os parentes dela, e chegou um pouco mais tarde. Aí quando chegou, o fogo já tinha acalmado. O Corpo de Bombeiros Militar do Amazonas acredita que possivelmente a causa do incêndio teria sido uma pane elétrica em algum equipamento ligado. Possivelmente teria sido causado devido a um curto-circuito e a pane no ventilador, provavelmente. As crianças foram socorridas sem ferimentos e levadas ao pronto-socorro e passam bem. A mãe, uma mulher de 29 anos, foi presa em flagrante por abandono de incapaz pela Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente e será encaminhada para a audiência de custódia. Em Manaus, de janeiro a julho do ano passado, o número de casos de abandono de incapaz cresceu 38%. 83 ocorrências foram registradas. E ninguém sabe o paradeiro do pai.
Tramita no Congresso um projeto que estabelece o marco regulatório do saneamento básico. De Brasília, a repórter Larissa Neves traz os detalhes. O projeto já foi aprovado na Câmara dos Deputados e deve ser analisado no início do ano legislativo pelos senadores. Essa é a quarta tentativa de estabelecer novas regras para o setor só nos últimos 15 meses. O texto quer centralizar a regulação de serviços de saneamento básico na esfera federal. Além disso, quer tornar obrigatória a realização de licitações. A nova regulamentação do saneamento básico está em discussão desde 2018. O modelo abre mais espaço para a participação de empresas privadas. Alguns parlamentares do estado são contra a iniciativa, principalmente os de oposição. Eles dizem que a ideia pode trazer graves prejuízos às empresas públicas. De Brasília, Larissa Neves. Obrigada, Larissa. Um homem foi encontrado morto em uma praia que fica ali em frente ao município de Manacapuru, no interior do estado. O corpo apresentava sinais de tortura. Esse é um dos destaques do nosso Giro pelo Interior. O corpo é de um homem identificado como Arielson Moraes de Araújo, de 26 anos. Ele estava desaparecido desde a última sexta-feira, quando supostamente foi sequestrado por homens ainda não identificados. De acordo com a Polícia Civil, o corpo de Arielson apresenta sinais de tortura, como pauladas, asfixia e perfurações supostamente ocasionadas por pregos. Uma equipe de investigadores da delegacia de Manacapuru esteve no local onde o corpo foi localizado para fazer a remoção. O Instituto Médico Legal, IML, deve apontar a causa da morte. Mantendo a tradição do Dia de Reis, em Parintins, as pastorinhas saíram às ruas da cidade, colorindo o ambiente com seus belos vestidos vermelhos e azuis, finalizando assim as homenagens pelo nascimento do menino Jesus. De acordo com a tradição, no dia 6 de janeiro, as pastorinhas saem pelas ruas cantando e dançando para pedir colaboração de quem passa ou dos comerciantes. A ajuda normalmente deve ser em dinheiro, pois será para custear as despesas da queima das palhinhas. A queima das palhinhas é o momento onde o presépio de Natal é desfeito. No próximo bloco, nossos repórteres mostram ao vivo a programação da Igreja Católica nesse dia dos Santos Reis. São 18h36, a gente mostra isso já já.